Fala, guys! Tudo bem com vocês? Meu nome é Erika Just, pra quem não me conhece, e hoje estamos aqui, ó, na New Balance da Só Marcas Outlet. Bora! Será que tem coisa boa? Bora ver! Mas antes de qualquer coisa, se você não é inscrito, por favor, se inscreve aqui embaixo, mete aquele dedo no like e coloca também aquele comentário pra eu saber o que você está achando deste canal que você ainda quer ver. Bora! Em 3, 2, 1, uou! E olha só, aqui a gente tem uma arara de seio, tem várias araras, na verdade já vou mostrar as outras pra vocês, mas a minha mãe vai segurar aqui as camisetinhas, ó, e aí a gente vai mostrar pra vocês, ó, R$59 essa daqui, R$59 essa de baixo também, e a amarelinha ela tá por R$7,9. Olha só que linda, tem algumas um pouco mais caras aqui também, nessa mesma arara, essa daqui foi a que achei com um preço melhor e eram bem bonitas. Olha só, tem detalhezinho embaixo, galera. Olha só, R$69 essa daqui, amarelinha. Essa daqui, vermelhinha, que é, na verdade não é nem um vermelho. É um vinho, sei lá. Não é vinho. Que cor é essa, mãe? Não sei, enfim. É vermelho, ó. R$79 essa daqui. E R$69 a azulzinha também, tá, galera? Muito lindas. Eu gostei muito da amarela, ó. Olha que bonitinhos os infantis, galera. Só tem um que tá com preço aqui, ó, que tá de R$2,29 por R$1,79. Mas os outros estão todos sem preço. Eu não vou chegar a perguntar. Coloquem aqui embaixo se vocês querem roupa infantil, calçado infantil, que aí nos próximos vídeos eu olho o valor certinho. Mas acredito eu que não vai ter tanto interesse nesses aqui, por isso que eu não vou pedir para um funcionário me falar cada preço, tá? E olha só, aqui a gente tem outra arara de sale, eu também vou mostrar só algumas coisas, tá, galera? Corta-vento aqui, esse rosinha com meio que azul marinho, ó, R$3,59. A gente tem aqui, ó, também, ó, o pretinho, olha só que bonitinho, ó, todo pretinho, R$2,99, de R$359 por R$2,99. E esse outro rosinha aqui também, ó, por R$2,99 para as meninas aí, ó. Esse daqui eu adorei, queria muito levar, ó. Vou pensar. R$1,99 esse daqui, que coisa mais linda. Ó, muito lindão. Esse daqui, ó, R$2,79. E olha só, moletom mais grosso, tá? Ele parece fininho, mas ele é mais grossinho. Bem legal, olha, mãe. Esse daqui, R$2,79 também. Esse outro azulzinho aqui, ó, R$2,29. E a gente tem aqui esse vermelhinho aqui, ó, por R$2,29 também, ó. Eu já pegaria esse vermelhão, hein? Lindão. Agora eu vou começar a mostrar essa outra arara, que tem umas camisetinhas, mas tem tops também. Então bora ver uns tops aqui, ó. Minha mãe tá segurando já, ó. Esse daqui tá por R$99, esse laranja aqui, ó. Bem bonito. Esse outro aqui, ó, que tem numa cor, num azul mais claro, e tem também, ó, no branco, eles estão por R$129, se eu não me engano. Olha só, R$129, ó, um tecido mais grossão, tá, ó, uma malha bem grossa aqui, ó, bem bonito, hein? Tem esse outro aqui, ó, diferentão também, pretinho, ó,
Esse aqui tá por R$129, esse aqui já tem a parte do bojinho, ó. E nessa mesma arara, ó, tem aqui, ó, essas camisetinhas aqui, ó, por R$69. Tem branco também, tem esse outro azul aqui. Tem um estilo verde bem neon que eu vou mostrar pra vocês. Tem dessa cor aqui também, ó, bem bonita também. Essa daqui tá R$59, ó. Tem várias cores aqui, ó. Tem assim também, com esse detalhe aqui na manga. Tem regatinhas aqui, ó. Tá, por exemplo, essa aqui R$59. Essa cinza aqui, vamos ver quanto que tá, ó, R$149, porque ela é um tecido diferente. Essa outra aqui, ó, tá por R$99. Tem de vários preços aqui. Galera, olha só essa calça que eu vou mostrar pra vocês, ó, R$239, não tá com preço, um descontão, mas ela é muito linda, é por isso que eu resolvi mostrar pra vocês, mesmo não estando com um descontão tão alto, tá? Essa daqui, ó, bem bonitinha, ela é estilo quase que um cropped, ó, porque ela é mais curtinha, tá? Ela é feminina, ó, ela é lisa atrás, mas ela tem aqui essa estampinha aqui, e aí, ó, R$69,90, uma malha bem fininha. R$7,90 essa daqui, ó, pra malhar, rosinha. E essa outra aqui, ó, R$69,00, essa azul, ó, bem bonitona, bem fininha. Agora a gente vai mostrar aqui, ó, os shorts também. R$7,90 esse daqui, ó, bem bonito. Tá escrito New Balance aqui embaixo, ó. E aí esse azulzinho aqui e esse preto estão R$99,00 os dois. Só muda a cor, tá? Bem bonitos também. Aqui, galera, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, é a parede dos últimos pares, tá? O valor que tá na etiqueta já é o valor final, não tem uma porcentagem em cima, igual algumas outras marcas, então eles já põem o desconto total ali dentro da etiquetinha.
Galera, a primeira parede de últimos pares que eu mostrei pra vocês era tudo feminino. Agora a gente vai virar aqui, ó. A loja é meio dividida, tá? E aí aqui desse lado tem os últimos pares masculinos. Galera, esse daqui, esse totem vermelho que tá aqui nesse cantinho da loja, esse aqui foi considerado o tênis, eleito o tênis 2020, o melhor tênis de 2020, tá? Esse daqui, é, no valor cheio, eles ainda conseguem dar mais 10% de desconto pelo que ele falou, tá? 800 e pouco, na loja normal tá 1.020 e aqui tá 800. E aí ele consegue dar mais 10%. E tem nessas três cores aqui, ó. Olha esse aqui, que lindão. Olha só esse daqui, R$109,79. Esse daqui, galera, esse daqui tá saindo por R$79 também. R$79 esse. A viseira tá saindo por R$89, tá? Olha como que ela é aqui, ó, escrito. Esse tipo aqui, eu tá sem o preço, não consegui ver pra vocês, tá? Esse daqui que tá com a Sara tá por R$79 também. Esse aqui é bem bonito, olha a parte de trás dele, ó. Tem um negocinho vermelho e é esse tipo de fivela aqui. E esses aqui, ó, que ele falou pra mim, no totem cinza, são os primeiros modelos da New Balance até hoje. É o primeiro que eles criaram, são esses daqui. Então tem toda uma história, tá, galera? Eles têm mais de 100 anos de história aí, a New Balance. E tem tênis também que não servem só por uma questão bonita, de ser bonito. Tem tênis pra cada tipo de pisada, pra quem quer descansar menos numa corrida. Então tem um motivo, tem uma coisa específica pra cada tênis. Parte aqui de roupa do masculino, tudo R$69. Tanto essa cinza mais clara, quanto a amarelinha, a cinza mais escuro. Essa daqui, ó, tipo vermelha, ó. Tudo R$69, ó. Tem azulzinha também. E esse verde meio musgo aqui também, ó. Muito bonito. Olha esse daqui, galera. Olha isso aqui. Eu não sei quanto que tá esse aqui, hein. Mas, ó, você puxa isso aqui, aí você abre assim, ó. Aí você empurra. Empurra aqui e... Sara, mostra aí como que faz pra apertar pra ficar do tamanho do seu pé, ó. É quase aquele Puma Disc, né? Não sei, não conheço esse Puma Disc. É, o Puma Disc, ele tinha um círculo aqui, ó, aqui em cima. Era da Puma e girava. Na minha época de escola fazia muito sucesso. Na minha época de escola, a senhora falou que eu sou muito velha, então faz muito tempo. Não faz tanto tempo assim que eu não sou muito velha. Não, não sou velha não, tá doida. Já tem quase 30 anos. R$7,90 esse shorts masculino, ó, de malhar. Ele é mais coladinho, mais apertadinho, como se fosse quase um tecido de legging, ó. Já esses aqui, ó, que são mais soltinhos, eles estão todos, que a minha mãe viu aqui, R$99. Aí tem assim, ó, a lateralzinha azul, tem preto, tem vários aqui, ó. Tem com verdinho na lateral pra você combinar com uma camisa dessa cor, ó. E olha só, a parte de seio masculina, tem algumas camisetas que são parecidas com as femininas, tá? A mesma cor, quase a mesma modelagem, só que muda um pouco o tamanho e tudo, ó. A maioria R$69, tá? Tem azul, tem vermelha, tem laranja, tudo R$69. Aí tem uma ou outra, ó, que tá R$79, tipo essa daqui,
pra combinar com aqueles shorts que eu falei que tinha lateral dessa cor, por exemplo. Olha o branquinho aqui, ó. A branquinha tá R$7,9. Aqui a parte masculina de camisetas, essas aqui um pouco mais detalhadas, já não estão R$69, tá? Igual aquelas que eu mostrei no começo. Tá, ó, R$1,69. Tá mais ou menos R$1,59 essas aqui. Mas aí pra quem gosta muito de New Balance, vai querer comprar mesmo não estando com desconto tão grande, ó. R$119. Essa daqui R$149. Aqui a parte de moletom, eu mostrei no lado feminino, só que muda o tamanho do masculino, tá? Mas os mesmos valores, então não vou mostrar tudo repetido não, tá? Ó, só vou, tô passando mais geral pra vocês verem aqui que tem, tá? Tem no masculino também a mesma que a feminina. Ó, várias, e aí é tudo mais ou menos, ó, o mesmo valor, ó. R$199 essa. Essa daqui eu queria mostrar porque não tem no feminino e é bem diferentona. R$299. Só que olha como ela é aqui embaixo, por exemplo, ó. Muito, muito linda. Ela é aberta aqui, ó. E ela tem esse tecido bem diferente, ó. R$129 essa mochila aqui, ó, galera. Olha que coisa mais linda. Tem assim que parece quase uma sacolinha, ó. R$99. Assim, ó. Ela é mais durinha aqui na frente. R$229. Essas bem grandes. Essas aqui bem grandes, R$199 pra viagem mesmo. Olha que coisa mais linda, detalhada. A mochila que eu falei que parece uma sacolinha, galera, ela se encaixa aqui, ó, ela dobra e vira isso aqui, que legal, pra você levar pra qualquer lugar, ó. Eu falei que tava R$99. Olha os valores das meias, R$29,90, ó, R$29. Essa daqui, R$24, ó, R$90. R$29,90, R$24. Essa aqui diferentona, ó, tá R$29,90. Essa aqui é bem legal pra colocar pra fora do tênis, ó. Cano alto. Galera, esse aqui que tava sem preço, ó, R$549. Olha que lindo esse aqui, você pode fazer combinação com várias cores. Olá, galera, ó, Vanderlei, chama ele aqui, ele vai atender vocês super bem e vai contar um pouquinho da história também da loja para vocês, que ele tava contando muita coisa para mim. A ideia é indicar custo-benefício para vocês, o que tá mais barato, que vai atender a necessidade de vocês. Então vem, procura a gente, coloca no pé, vem com tempo, durante a semana é mais fácil pra gente estar fazendo isso. Então vem, fica à vontade aí. Me procura, Vanderlei, meu nome. Fechou? E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de procurar aqui, ó, o Vanderlei, que ele foi muito legal, me explicou várias coisas da marca. Vou ficando por aqui, vejo vocês nos próximos vídeos. Falou, heróis, e fui!